amiguinhos, hoje eu vou dormir com minha patinha. Mostra pra tia Daisy. Olá, bem. Mostra o sorrisão. Boa noite, amiguinhos. Benzoca. Acordou, mamãe? Dá um sorriso aí. Ih, dormiu a noite toda com o aparelho? E como que foi? Bem. Foi bem? Tira ele então. Olha. Pra gente ir lá fazer o quê? Escovar dente. Escovar o dente, né? E o aparelho. Vamos lá? Esse foi o cuidamento da minha patinha. Siga a tia Daisy.